Meus amores, espero que esteja todo mundo bem, na graça de Deus, e feliz junto comigo, gente, 60 mil, meu povo, gratidão, 60 amigos nesse mundão de meu Deus, que estão fazendo a diferença na vida de vocês, e vocês quando se inscrevem no canal, que vocês curtem, gente, vocês fazem uma diferença tão grande na minha vida, principalmente vocês que estão dando aquele apoio no comentário, como a Monique, como a Raquel, como a gente, é tanta gente, mas sintam todas homenageadas, pois é assim que eu quero que vocês se sintam aqui, todo dia homenageada, como mulheres guerreiras, mulheres que lutam. É isso que eu quero que vocês sejam aí do outro lado, quando eu apareço louca, assim, dentro do mato, correndo, mostrando pra vocês essas lindezas, assim, ó. Fazendo vocês respirar mais, só um pouquinho, mesmo que seja de longe, olha. É bom demais, gente, é bom demais. Olha, eu me sinto tão bem quando vocês aí do outro lado curte, comenta, dizendo, Jaqueline, você me passou uma paz, Jaqueline, eu fiz o sabão, deu certo, Jaqueline, olha, eu e minha avó, tem ontem escrita aí também, que ela e a avó dela estão sempre aqui juntinhas comigo. É que eu sou péssima de nome, sou péssima de data, gente, então, por favor, mil perdão a você que eu demoro a responder, mas graças a Deus, é muito trabalho, calma aí, gente. Pessoal trabalhando. Trabalhadores, gente, porque a vida não para, né? A pessoa tá aqui correndo dentro do mato e eles estão ali trabalhando. Então, meus amores, bora tomar um café lá em casa comigo? Vem! Pessoal, isso aqui é o mingau que eu faço de vez em quando para dar aquela diminuída na vontade de comer. Pense em um presente de Deus na minha vida, foi a receita desse mingau, que a gente nunca vive sozinho, né? Vive 24 horas precisando de outras pessoas ou dica delas, né? Ninguém vive sozinho, gente. Se dizer que vive sozinho, vive feliz, tá mentindo. E aí o nosso YouTube tá aí pra isso, né, ó. Gente, esse mingau é maravilhoso. Olha, um tal do mingau proteico. Pense em um mingau bom. Esse aqui, a máquina tá lavando, gente, que eu já cheguei da caminhada daquele jeito, meu povo, botando roupa pra lavar. Primeiro tomei aquele banho gostoso, né, depois corre pra lá, corre pra cá.
Tomei aquele banho gostoso. Aí peguei, botei roupa para lavar, fui fazer meu mingau, tudo junto misturado, né, gente? Esse mingau, meu povo, ele é um tal de um mingau proteico e realmente faz o que promete, gente. Tira toda a tua fome. Ou você substitui ele pelo seu pão do café da manhã, ou substitui pelo abençoado da janta. Não é ruim, mesmo que esteja à noite quente, de dia quente, gente, não é ruim, tá? E eu uso ele assim, eu como ele assim, gente, ó. Cafezinho, meu. Olha que lindeza. Café é vida, né, gente? Acabei, meu povo. Gente, eu já tô um pouquinho assim meio nostálgica, mas não é por nada, é só por felicidade. Do mesmo jeito que eu quero rir, eu quero chorar, porque a pessoa está assim. Comi aqui esse mingau proteico para poder me dar mais força. Eu adocei com melado de cana, pessoal, mas não quer dizer que você tem que adoçar com melado de cana. Adoça com o que você quiser. A canela juntou com o café, né, para poder dar um animado, que a pessoa tá meio assim, não sabe se chora, não sabe se ri, não sabe se pula. Comecei correndo para ver se dá tudo. O tique e o teco começa a funcionar direito, porque parece que hoje eu não tô. Mas, meus amores, gratidão por cada um de vocês, homens e mulheres que estão aqui comigo. Gênero, ser humano feliz, ser humano que gosta de gente feliz, seja muito bem-vindo. Você que não é inscrito, já se inscreve aí para você ver o que eu puder trazer para você. Eu vou trazer com todo amor e carinho. O que eu não souber, eu vou pesquisar com fontes confiáveis para poder trazer sempre conteúdo para cá, para o nosso canal Jaqueline do Arame Home. Conteúdos que vai agregar na minha vida, porque se agregar na minha, eu vou passar para frente. Porque tudo que a gente planta, a gente colhe, né? Então, não adianta você querer ter um monte de conteúdo se você não tem qualidade. Qualidade e conteúdo e vídeos, no caso, né, tem que andar juntos. E é o que eu faço aqui no nosso canal. Procuro sempre estar estudando. O YouTube é um presente que nós temos aí, uma ferramenta poderosa que nos ensina tanta coisa boa. Tem tanta gente bom aqui nesse YouTube que tem muito trabalho bonito, trabalho que precisa chegar mais longe. Então a gente vai adaptando o trabalho de um amigo, de uma amiga, e a gente vai tentando passar para frente o que a gente sabe. No meu caso, eu sei, eu também passo, e assim é uma corrente do bem, trabalhando, segurando na mão do outro, para você segurar na minha mão mais forte. Sabe o que você pode fazer por mim? Se inscrever, ativar o sininho, dar like. E, por favor, comenta o que que você acha do meu conteúdo. Comenta aqui o que que você achou. Esse mingau vai ficar no final do vídeo para vocês, se quiserem, tiver com vontade de manter o peso, até perder, diminuir um pouquinho aí para entrar naquela calça, naquele shortinho agora no verãozão que tá chegando aí, ó. Você tá? Tem uma maravilha, gente. Isso aqui eu aprendi aqui no YouTube, tá? Esse mingau proteico. É maravilhoso, faz diferença mesmo.
diminui a fome, você não sente fome nenhuma depois que você come ele. Substitui a janta, pode substituir teu pão, teu cuscuz, teu beiju, o que você gosta de comer no café da manhã, substitui e tenta fazer com canela. O melado de cana você pode botar açúcar, pode botar o que você quiser, porque a vida é de quantidade, tá? É na qualidade da quantidade. Não adianta você comer um monte só de um dia e no outro dia você não comer, que teu corpo só vai absorver um pouco, não vai absorver tudo, não. E assim é a nossa vida, todo dia. Todo dia a gente absorve um pouquinho e a gente vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. É assim que é. A gente começou lá um pouquinho, né? Ó. E a gente cresceu. Hoje em dia somos 60 mil amigos, 60 mil inscritos, 60 mil segurando na mão do outro. Tá todo mundo junto todo dia? Não, mas não tem importância. No dia que você estiver aqui, você é inscrito. Você vai ser sempre muito bem-vindo. Você que não é inscrito, não perde tempo não, se inscreve, tá? Para você, ó, toda vez que eu postar essas maluquices correndo, ou então maluquices fazendo uma comida, fazendo um sabão, sabonete, para nós aqui acrescentar na tanto no nosso bolso como na qualidade de vida, você vai ser o primeiro a ser notificado, tá bom? Então, meus amores, eu não podia deixar de compartilhar com vocês o meu café. Que é uma benção de Deus, que eu amo. Você que não gosta, tá tudo certo. Ninguém é obrigado a gostar de tudo, né? Mas você que gosta de um cafezinho, será sempre bem-vindo nos meus cafés, porque eu amo café, meu povo. Parece que me dá uma ligada assim. Depois que eu descobri esse mingau proteico, gente, olha, casamento perfeito. Eu tentei me medir, mas a balança não tava lá essas coisas, não. Mas depois eu vou ver se realmente ela fez diferença. Já tem um tempinho. Vou falar depois aí nos próximos vídeos se tá fazendo mesmo diferença. Mas aí eu também tô intensificando minhas corridas, que antes eu só tava caminhando e tava muito frio. Às vezes eu ia, às vezes eu não ia. E agora eu comecei a ir mais frequente, sabe? Pelo menos 3 vezes na semana. Porque tem dia que eu já amanheço a todo vapor aqui em casa. Então nem vou caminhar, que eu sei que o trabalho vai ser pesado, já vai valer a caminhada. Todo exercício que eu vou precisar do dia, porque a coluna não aguenta tudo de uma vez, né, gente? A pessoa que já tem 4,2. É, 0,2. Na carcaça, zerada. Gente, vamos ser felizes, que é o que interessa. O resto não tem pressa, porque a depressão, quando chega aí, né, nas pessoas que falam que tem depressão, diz que é incurável. Então, é a tristeza que vai somando, assim, sabe? Aí, quando você pensa que não, já tá lá dentro do poço. Vamos sair desse poço, meu povo. E se eu puder fazer aqui você gargalhar, pode contar comigo. Se você quiser, conta comigo, tá bom? Um beijo, meu povo. Contem comigo todo momento que vocês precisarem, que eu quero contar com cada um de vocês, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau. Gratidão, gente. Gratidão. Ó, somos 60. Eu ia falar 6, gente. 60 amigos. 60 mil inscritos. Agora vamos, né? Vambora. Deus de perfeição. Pessoal, eu não tinha feito isso porque eu queria mostrar para vocês. Olha, eu comprei aveia, comprei a amada chia e o psyllium. E aqui eu vou misturar uma quantidade que eu não preciso estar abrindo saco, sabe? Mais aveia, mais chia e menos psyllium. Aí aqui eu vou fazer isso aqui, ó. Eu não vou misturar tudo, porque vai que eu preciso de aveia para fazer aí outra coisa, né? Ou então dar uma ajuda aí. Tipo uma panqueca, que a gente faz muita panqueca com aveia. Eu faço os panquecão, sabe? Grandão, gigante. E a chia também, eu gosto de botar em cima do pão. Então, acho que foi, né? Então, a gente já dá uma adiantada assim no nosso dia a dia, ó. Todo mundo misturado.
Ó, ficou bem misturado, né? Tinha esquecido do abençoado leite em pó. Então, aqui não tem mistério, tá? Eu coloco uma colher de leite em pó. Esse mingau, meu povo, é o seu corpo pedindo. Tá pedindo um mingau? Você vai lá e faz. Foi assim que eu fiz na minha vida, tá? E água? Vocês gostam de medida, né, gente? Uma, duas, então, três copos, 3 xícaras de. Acho que essa xícara é uns 150 ml, 200 no máximo, gente. Então, ficou assim, ó. E fogo. Açúcar, não coloco, porque eu coloco outra coisa. Calma aí que eu vou falar com vocês, tá? Vou mexer aqui até ficar no ponto. Vocês aqui de pertinho, tá? Então, quando começa a borbulhar assim, ó, eu já apago o fogo.